Kaisteli husu guvernu hasai salariu minimu ba dolar americanu atus ida 50. E a terza semana, né, Confederação Sindicato Trabalhador Timor-Leste realiza conferência em imprensa onde exige o governo atuar salário mínimo para trabalhador sira. Tuir Kaestel, Tinan Sanuluana, Timor-Leste, e salário mínimo continua marca passo. Não se cria na fatin risco para trabalhador sira, não continua a colher lutan desigualdade econômica e a Timor-Leste. Kaestel, lamenta teves a recusação da proposta salário mínimo refere se estraga tripartismo e a futuro também governo sei. Governo e a Conselho Ministro ignora papel na existência parceiro social Sira. Inclui mutou acordo social, acordo Sira tripartidania no dar resultado diálogo social. Onde representa governo. Representante empregador, no, representante trabalhador, Tuilolos, governo Liu Husi, Conselho Ministro forte decisão baseada na concordância tripartidania no governo lá e a razão a tu continua a suspender a proposta de decreto-lei salário mínimo. Castel exige, não sei, exige na fatin, mas não no governo a tu aprova decreto-lei salário mínimo nacional urgentemente que é tempo para que nelaram. Castel se organiza manifestação nebe Itahala, o tiana e 19 de abril 2024 no dar ação. Primeiro, ação da Hulu ou de protesta decisão do Conselho Ministro Nia. Não sei, continua a manifestação e a loura trabalho Nia, aban dia 1 de maio de 2024. Antes, né, valor salário mínimo, dólar atusida limanul, né, que tem uma concordância e a negociação no consenso tripartida e a Conselho Nacional do Trabalho, né, BCFOPE representa o governo, CCITL representa empregador, no KSTL representa trabalhador. Mateus Romário, Adérito Ximenes, GMN.